Nas profundezas do oceano, onde a luz do sol se dissolve como um sussurro esquecido, reside um reino que nos elude desde o alvorecer da consciência humana. Imagine, por um instante, o vasto manto azul que envolve nosso planeta, não como um espelho sereno, mas como uma fachada traiçoeira para abismos insondáveis. O oceano não é mero corpo d'água. É um cosmos submerso, um labirinto de sombras onde o tempo se alonga em eternidades silenciosas e o espaço se curva em segredos ancestrais. Aqui, abaixo da superfície agitada pelas marés, o mundo se revela em camadas de mistério, cada uma mais densa que a anterior, convidando-nos a uma descida que beira o proibido. Pense no silêncio que reina nessas águas. Não é o vazio de um deserto, mas um silêncio vivo, pulsátil, interrompido apenas pelo gemido distante de correntes invisíveis ou pelo eco sutil de criaturas que navegam na escuridão. A escuridão, a escuridão é a rainha absoluta. Ela não chega de repente, filtra-se gradualmente, como uma névoa que engole a luz, transformando o azul vibrante em tons de índigo profundo, até que o negro absoluto prevalece, um véu que oculta mais do que revela. Neste reino oculto, o oceano guarda verdades que a humanidade, em sua arrogância superficial, mal começa a vislumbrar. É a fronteira final da Terra, um domínio onde as leis da física se entrelaçam com o inexplicável, e onde o que flutua abaixo pode ser tanto uma maravilha quanto uma maldição. Nossa jornada começa na superfície, onde o sol dança sobre as ondas como um deus caprichoso, iludindo os navegadores com promessas de exploração fácil. Mas logo, ao mergulharmos, a transição é inexorável. A zona eufótica, esse jardim iluminado de corais iridescentes e cardumes reluzentes, dá lugar à mesofótica, onde a penumbra reina e as formas se distorcem em silhuetas fantasmagóricas. Aqui, a luz é um visitante relutante, filtrada em raios esverdeados, que mal tocam as criaturas adaptadas a esse crepúsculo eterno. Polvos mudam de cor como fantasmas em fuga, e águas vivas pulsantes tecem teias de bioluminescência, lanternas frágeis contra a imensidão. É belo, sim, um espetáculo de adaptação e sobrevivência, mas já se insinua a ameaça. O que se move nas bordas dessa luz moribunda? Algo, observa talvez, dos recessos onde a visão falha. À medida que descemos, o oceano se personifica em um guardião implacável. A pressão aumenta, um abraço sufocante que comprime o ar em nossos pulmões imaginários, recordando-nos de nossa fragilidade. Passamos pela zona disfótica, onde a escuridão é quase total, e o som se torna o sentido dominante. Sons inexplicáveis ecoam. Cliques agudos de sonar de golfinhos distantes, o rugido abafado de vulcões submarinos e, ocasionalmente, algo mais. Um pulso grave, irregular, como o coração de uma entidade adormecida. Cientistas falam de termoclinas, camadas de temperatura que separam mundos aquáticos, mas há quem sussurre sobre barreiras mais sutis, fronteiras onde a vida comum cessa e o desconhecido desperta. Neste ponto da descida, o fascínio pelo inexplorado nos impulsiona, mas uma tensão silenciosa se instala. O oceano, em sua beleza mortal, contrasta a vida exuberante com a destruição latente. Recifes de coral, outrora fortalezas de biodiversidade, agora sangram com o toque humano. Plásticos flutuantes, como confetes de uma festa esquecida, poluição química que envenena as correntes. Não é uma acusação estridente, mas uma sombra reflexiva. Nossos navios cortam as águas com ruídos que perturbam o equilíbrio ancestral, e submersíveis descendem em busca de conhecimento, deixando rastros de erro e hubris. Desaparecimentos ocorrem, mergulhadores engolidos pelo vazio, sondas que transmitem dados fragmentados antes do silêncio.
É como se o oceano retaliar, não com fúria, mas com uma indiferença perturbadora, lembrando-nos que somos intrusos em seu domínio. Mais abaixo, na transição para as profundezas abissais, o cenário muda. A Bate Pelágica se abre como um abismo cósmico, um reino oculto onde a luz é mera memória. Aqui, o oceano se torna um vazio povoado por formas que desafiam nossa compreensão de vida. Peixes abissais com olhos como faróis vazios, lulas gigantes que se desenrolam em tentáculos de pesadelo e criaturas que brilham com quimioluminescência, iluminando brevemente o negrume para atrair presas ou mates. A beleza reside na resiliência, organismos que prosperam na ausência de sol, alimentando-se de detritos que chovem das camadas superiores como maná espectral. Mas a ameaça invisível paira. Algo se move nas bordas do sonar, ecos que não correspondem a mapas conhecidos, anomalias registradas, variações térmicas inexplicáveis, campos magnéticos que desviam bússolas, como se o fundo do mar respirasse com uma vontade própria. E é aqui, nesta descida gradual, que o mistério central se insinua, sutil como uma corrente subaquática. Relatos de expedições antigas falam de zonas proibidas, bolsões do oceano abaixo dos 6.000 metros, onde a pressão esmaga o aço e o silêncio é quebrado por... o quê? Um som gutural, talvez, ou uma forma que não pertence a catálogos científicos. Não é uma criatura nomeada, mas uma presença, algo que observa das fendas abissais, olhos invisíveis fixos em nossos mergulhos intrusivos. O oceano, em sua dualidade, nos seduz com vislumbres de maravilhas. Ecossistemas quentes em fontes hidrotermais, onde bactérias tecem a base da cadeia alimentar em um ciclo de criação e decomposição. No entanto, o caos subjaz. Terremotos submarinos que engolem ilhas inteiras, tsunamis que varrem costas como punições divinas. Vida e destruição entrelaçadas, silêncio e um caos primordial que espera o momento de emergir. Enquanto prosseguimos, o impacto humano se torna uma presença distante, perturbadora. Ruídos de prospecção petrolífera ecoam como feridas abertas, e detritos de naufrágios jazem como ossos de titãs caídos. Erros de cálculo em submersíveis levam a blackouts, comunicações cortadas, deixando exploradores isolados em um mundo que não perdoa fraquezas. É reflexivo esse toque. Não uma lição moral, mas um lembrete de que, ao sondarmos demais, despertamos ecos de um passado geológico, forças que o oceano guarda com ciúme feroz. Assim, nesta abertura para o desconhecido, sentimos o chamado irresistível das profundezas, um convite a desvendar o que foi esquecido, mas carregado de uma inquietude que nos faz hesitar. O oceano não revela seus segredos de bom grado. Ele os sussurra em tons de ameaça velada, convidando-nos a ir fundo demais. E se no coração desse abismo algo nos aguardar, algo que não deveria estar ali, observando em silêncio eterno? À medida que a descida se aprofunda, o oceano se desdobra em véus sucessivos de negrume, cada camada um portal para o insondável, onde a luz não mais penetra e o som se torna o único farol. Passamos agora da Bate Pelágica para a Abissopelágica, esse abismo sem fim que se estende como o ventre de uma deusa primordial, engolindo tudo em seu abraço gelado e impiedoso. Aqui, a pressão não é mera força física, é uma presença viva, um titã que comprime o metal dos submersíveis, como se fossem cascas de ovo, sussurrando promessas de aniquilação a qualquer intruso audaz. O tempo se dilata, os minutos se estendem em horas eternas, e o mundo superior parece um sonho distante, dissipado como bolhas ascendentes. Imagine o vazio se revelando em tons de azul-negro, onde partículas de detritos flutuam como poeira cósmica em um céu invertido.
Criaturas emergem das sombras, não como predadores ferozes, mas como espectros adaptados a um inferno aquático. O peixe-dragão, com sua mandíbula desproporcional e olhos que captam frações de luz inexistente, desliza como um remanescente de pesadelos jurássicos, sua silhueta distorcida pelo sonar que pisca em telas frias. Lulas vampiro tecem véus de tinta que se dissolvem no nada, presas em uma dança eterna de caça e fuga, enquanto anfípodes gigantes, blindados como armaduras medievais, devoram os restos que chovem das alturas, sustentando uma cadeia de vida construída sobre decomposição. É um cosmos submerso, esse reino oculto, onde a bioluminescência irrompe em explosões breves, um flash de azul elétrico, um pulso de verde fantasmagórico, iluminando mandíbulas que se entreabrem em silêncio mortal. Beleza, sim, na forma de adaptações que desafiam a morte, mas uma beleza armadilhada, onde cada brilho atrai não só alimento, mas o inevitável confronto com o vazio. No entanto, à medida que o submersível desce além dos 4.000 metros, uma tensão silenciosa se alastra, como uma corrente fria que serpenteia pela espinha dorsal. O sonar capta ecos irregulares, não os padrões familiares de cardumes ou correntes termais, mas algo mais, irregular. Pulsos graves, como respirações subaquáticas, ecoam das fendas abissais, distorcendo as leituras científicas em padrões que algoritmos não decifram. É o elemento dark que se insinua, uma anomalia que não se nomeia facilmente, uma forma que se move nas bordas do alcance, grande demais para ser catalogada, sutil demais para ser capturada em imagens granuladas. Não é uma criatura conhecida, mas uma presença, algo que observa das trevas, seus contornos sugeridos por variações de densidade que fazem o oceano tremer levemente, como se o abismo piscasse em resposta à nossa intrusão. Relatos fragmentados de expedições passadas falam de sombras vivas, entidades que desviam feixes de luz e deixam rastros de turbulência inexplicável, como se o fundo do mar conspirasse para ocultar seus segredos mais profundos. O contraste se acentua nessa fronteira final da Terra, onde a vida pulsa em harmonia frágil com a destruição iminente. Fontes hidrotermais jorram como chaminés de um vulcão adormecido, expelindo minerais que nutrem ecossistemas alienígenas. Vermes tubulares que se erguem como totens brancos, caranguejos blindados que se banquetam em sulfetos tóxicos. Um oásis de criação em meio ao caos. A luz química ilumina esse microcosmo, transformando o veneno em vitalidade. Um ciclo onde a decomposição alimenta o renascimento. Mas a ameaça invisível paira, personificada nas fendas que se abrem como bocas famintas, prontas para engolir tudo em deslizamentos submarinos que ecoam como trovões mudos. Silêncio e caos entrelaçados. O quietude absoluta quebrada por um tremor súbito, uma onda de pressão que esmaga conchas e ossos com igual indiferença. O oceano, em sua dualidade contemplativa, nos fascina com essas maravilhas resilientes, mas nos perturba com o lembrete de que a beleza é efêmera, um véu fino sobre o abismo que devora sem piedade. E aqui, a presença humana se infiltra como uma sombra distante, reflexiva em sua perturbação. Ruídos de sondas petrolíferas penetram as camadas, vibrações que ecoam como feridas pulsantes, alterando migrações ancestrais e envenenando as correntes com hidrocarbonetos que se assentam como sedimentos tóxicos. Naufrágios jazem espalhados, carcaças enferrujadas de navios que outrora cortaram as águas com orgulho. Agora há habitats para criaturas que se alimentam de corrosão lenta. Desaparecimentos se multiplicam nessas profundezas, submersíveis que transmitem imagens borradas de formas indistintas antes de o sinal se extinguir,
mergulhadores cujos últimos momentos são gravados em áudio fragmentado, um suspiro abafado, seguido de estática. Não é uma denúncia veemente, mas uma meditação inquietante sobre nossa ubris. Ao explorarmos fundo demais, perturbamos equilíbrios geológicos que o oceano manteve por eras, despertando forças que respondem não com raiva, mas com uma retaliação sutil, um desvio de rota que leva ao esquecimento. Erros de cálculo, como falhas em sistemas de flutuação, isolam os exploradores em bolsões de escuridão absoluta, onde o pânico se alastra como bolhas presas. Enquanto o submersível avança para além dos 6.000 metros, rumo à zona Hadal, o fascínio pelo desconhecido se entrelaça com um alerta primal. O oceano se personifica em um guardião vigilante, suas correntes como dedos que testam nossa determinação, guiando-nos para onde a ciência fraqueja e o mistério reina supremo. Anomalias se intensificam, campos magnéticos que giram bússolas em espirais caóticas, como se o núcleo da Terra sussurrasse segredos proibidos através das camadas rochosas. Algo se move, sim, nas profundezas inexploradas. Uma silhueta que franze o sonar, uma pressão que não se explica por vulcões ou terremotos. Não revelamos sua natureza, pois o véu permanece, mas a sensação persiste, olhos invisíveis fixos em nós, uma ameaça que não ataca, mas espera, paciente como o tempo geológico. Nesta descida inexorável, o oceano nos confronta com sua essência dual. Um espelho de nossa curiosidade insaciável, refletindo de volta as sombras que carregamos. E se ao prosseguirmos, o abismo nos engolir não com garras, mas com o peso de verdades que nos transformam para sempre? O silêncio se aprofunda, convidando-nos a ir além, onde o proibido se torna inevitável. Nas entranhas da zona Hadal, onde o oceano se curva em vales que desafiam a imaginação geológica, o submersível penetra um domínio que poucos ousaram sonhar, muito menos tocar. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, o abismo não é mero vazio. É um labirinto primordial, esculpido por forças tectônicas em eras que precedem a aurora da vida conhecida. Um reino oculto onde a pressão atinge tons de esmagamento absoluto, como o punho de um titã ancestral cerrando-se sobre o intruso. O exterior do casco range, um lamento metálico abafado pela espessura das águas, ecoando como um aviso sussurrado nas profundezas. A temperatura cai a um frio que congela o movimento, transformando o fluido em uma gelatina opressiva. E o sonar, esse frágil olho mecânico, varre o negrume em arcos hesitantes, revelando contornos de montanhas submersas que se erguem como sentinelas petrificadas, guardiãs de segredos enterrados sob sedimentos acumulados por milênios. Visualize esse cosmos submerso em sua essência mais crua. Vales como a Fossa das Marianas, trincheiras que se estendem por quilômetros, mais profundas que as maiores montanhas da superfície se elevam ao céu. A luz é um conceito obsoleto, banida para sempre. Em seu lugar, reina um breu absoluto, interrompido apenas por faíscas quimioluminescentes de micróbios que se agitam em colônias etéreas, tecendo teias de brilho espectral ao redor de fontes termais que borbulham com enxofre e ferro, como veias de um planeta vivo e febril. Criaturas emergem das fendas, não como relíquias de museus, mas como enigmas vivos, pepinos do mar que se arrastam sobre o leito rochoso, suas formas tubulares pulsando em um ritmo lento, quase meditativo, filtrando nutrientes de um solo estéril, anfípodes hadais, maiores que seus primos superficiais, com exoesqueletos que brilham fracamente, devorando carcaças que afundam como oferendas ao Deus das Trevas. É um ecossistema de fronteira final,
onde a vida teima em existir contra todas as probabilidades, alimentando-se de hidrogênio e metano, expelidos das entranhas da Terra, um ciclo de criação nascido do caos químico, belo em sua tenacidade, mas frágil como um sussurro em uma catedral vazia. Contudo, à medida que o submersível desce ainda mais, uma tensão silenciosa se condensa, como uma névoa invisível que se adensa ao redor do casco. O elemento Dark se aprofunda, não em revelações estridentes, mas em insinuações que roem a periferia da percepção. O sonar capta anomalias agora constantes. Ecos que se estendem além dos limites do instrumento, formas alongadas que se movem com uma fluidez antinatural, sugerindo massas que desafiam as densidades conhecidas da água. Algo vive abaixo dos 6.000 metros. Sim, não uma besta catalogada, mas uma presença que se insinua nas variações de salinidade, nos pulsos de bioluminescência que surgem e desaparecem como sinais codificados. Relatos de sondas autônomas falam de sombras persistentes, silhuetas que desviam feixes de laser e deixam rastros de turbulência, como se o abismo respirasse, expandindo e contraindo em um ritmo que ecoa o pulsar de um coração colossal, adormecido há eons. Não se revela claramente. Em vez disso, observa seus contornos sugeridos por distorções no campo gravitacional. Um desvio sutil, que faz os instrumentos tremerem, como se o oceano conspirasse para ocultar o que não deveria estar ali. Uma relíquia de um mundo anterior, talvez. Ou uma evolução que transcende nossas definições de vida. O contraste entre beleza e ameaça se torna palpável nessa profundidade radal, um dualismo que o oceano personifica com maestria impiedosa. De um lado, as maravilhas. Ecossistemas quentes em chaminés negras, onde tubos de vermes gigantes se erguem como catedrais orgânicas, filtrando toxinas em sustento vital. Um testemunho de resiliência que transforma o veneno em florescimento. Luzes químicas dançam em padrões hipnóticos, iluminando carapaças translúcidas e tentáculos que se entrelaçam em simbioses delicadas. Um balé de sobrevivência no ventre da escuridão. Do outro, a mortalidade latente, fendas que se abrem subitamente em terremotos abissais, engolindo sedimentos e criaturas em avalanches silenciosas, ondas de pressão que propagam destruição a quilômetros de distância, um caos primordial que redefine o leito marinho em instantes. Silêncio e fúria entrelaçados, o quietude opressivo quebrado por um rugido infrassônico. Um tremor que vibra através do aço, recordando que a beleza é precária. Um véu esticado sobre o abismo que não hesita em rasgar-se. Vida e aniquilação dançam em harmonia sombria, fascinando o observador com sua grandiosidade, mas instilando um pavor contemplativo pela indiferença do todo. A presença humana, nessa fronteira extrema, se manifesta como uma intrusão espectral, reflexiva em sua perturbação sutil. Ruídos de perfurações distantes filtram-se através das camadas, vibrações industriais que ecoam como profanações em um templo sagrado, alterando padrões de correntes que sustentam esses ecossistemas frágeis. Detritos plásticos, afundados por correntes impiedosas, jazem entre as rochas como relíquias de uma civilização imprudente, envenenando solos que demoraram eras para se formar. Explorações ousadas, submersíveis tripulados que desafiam os limites, terminam em silêncios abruptos. Comunicações que se fragmentam em estática, imagens granuladas capturando formas indistintas antes do blackout final, desaparecimentos que os diários de bordo registram como falhas técnicas, mas que sussurram de erros mais profundos, rubris que desperta respostas do abismo. Naufrágios de eras passadas repousam aqui, esqueletos de ferro corroídos por bactérias sulfurosas, habitats involuntários para a vida que se alimenta de ruína.
Não é um clamor acusatório, mas uma meditação inquietante. Ao sondarmos essas zonas proibidas, deixamos cicatrizes que o oceano absorve devagar, retaliando com desvios magnéticos que guiam instrumentos ao erro, ou pressões que testam a sanidade dos ocupantes, isolados em bolhas de luz artificial contra o negrume infinito. Enquanto o submersível paira no limiar de vales inexplorados, o fascínio pelo desconhecido se entretece com uma inquietude primal, um alerta que pulsa como as correntes termais. O oceano, guardião vigilante, personifica suas águas em dedos que sondam o casco, testando fraquezas com variações de densidade que não se explicam por modelos científicos. Anomalias se multiplicam. Ecos que mimetizam vozes subaquáticas, campos elétricos que interferem em gravações, como se algo se aproximasse, não em ataque, mas em curiosidade antiga, uma entidade que habita as fendas hadais, observando com paciência geológica. A sensação persiste, algo se move, algo não catalogado, uma ameaça velada que transforma a descida em um ritual de confrontação silenciosa. Beleza e perigo fundem-se, luz química contra trevas eternas, criação contra o vazio devorador, convidando-nos a questionar se essa exploração é descoberta ou provocação. E assim, no coração dessa profundidade inexorável, o véu se adelgaça, revelando não respostas, mas abismos maiores dentro de nós mesmos. O silêncio se aprofunda, um chamado que ecoa além dos instrumentos, sussurrando que o proibido nos transforma, nos engole devagar. Mas e se, ao irmos fundo demais, o que observa decidir retornar o olhar? Enquanto o submersível paira no nadir da zona Hadal, envolto em um casulo de aço que range sob o peso inexorável das águas, o oceano se revela em sua forma mais primordial, um espelho distorcido de nossas ambições mais profundas e sombrias. Aqui, nas trincheiras que cortam a crosta terrestre, como cicatrizes de um colosso ferido, o tempo não flui. Ele se congela em camadas de sedimentos acumulados por eons, cada partícula um testemunho mudo de cataclismos esquecidos. O sonar, agora um sussurro intermitente, varre o vazio em pulsos hesitantes, capturando ecos que se alongam em labirintos invisíveis, sugerindo câmaras ocultas onde a rocha se funde com o fluido em uma simbiose geológica perturbadora. A pressão, essa força titânica, não esmaga apenas o metal. Ela infiltra-se nas mentes dos observadores distantes. Um lembrete de que estamos à beira do colapso, não físico, mas existencial, onde a fronteira entre explorador e explorado se dissolve como sal em água salgada. Visualize o cenário final dessa descida, vales abissais que se estendem como veias pulsantes do planeta, iluminados esporadicamente por jatos de fluidos quentes que irrompem das fendas, expelindo nuvens de partículas minerais que dançam em espirais etéreas, como fantasmas de vulcões extintos. Criaturas hadais emergem em silhuetas fugidias, holotúrias que se contorcem sobre o leito como serpentes ancestrais, filtrando o lodo estéril em sustento vital. Isópodes gigantes, blindados em quitina reluzente, que se movem com uma lentidão deliberada, devorando os restos de uma cadeia alimentar invertida, onde a morte superior alimenta a persistência inferior. É um reino oculto de adaptações extremas, um cosmos submerso onde a quimioluminescência traça mapas de luz fraca, revelando simbioses que desafiam a evolução darwiniana. Bactérias simbióticas que convertem sulfetos em energia, sustentando torres de vida em um inferno químico. Beleza reside nessa tenacidade, um florescimento improvável no breu, onde cada brilho é uma vitória contra o nada, um hino silencioso à resiliência do vivo em meio ao inanimado. Mas o contraste se aprofunda, transformando o fascínio em uma inquietude que se alastra como uma corrente fria.
A ameaça invisível, essa presença que se insinuou ao longo da jornada, agora se condensa em uma palpabilidade sutil, como um olhar fixo nas sombras do sonar. Algo se move abaixo dos 6.000 metros, não como uma forma definida, mas como uma perturbação. Ecos que se multiplicam em padrões não aleatórios, variações de densidade que fazem o oceano ondular levemente, como se respirasse em uníssono com o núcleo da Terra. Relatos científicos, fragmentados e debatidos em salas escuras de laboratórios remotos, falam de anomalias, campos bioelétricos que interferem em gravações, silhuetas alongadas que desviam partículas de sedimentos, sugerindo uma entidade que não evoluiu de nossas árvores genealógicas conhecidas, mas emergiu de bolsões isolados, moldada pela pressão em algo além da vida orgânica. Não é uma revelação clara. O véu permanece, tecendo mistério em cada leitura distorcida, instilando a sensação de que algo observa, não com hostilidade, mas com uma curiosidade antiga, paciente, como se fôssemos os intrusos em um sonho geológico que não nos pertence. O perigo paira não em garras ou presas, mas na indiferença, uma massa que poderia engolir o submersível em um vórtice sutil, ou simplesmente desviar sua rota para o esquecimento eterno. Essa dualidade, beleza e mortalidade entrelaçadas, personifica o oceano como um deus ambíguo, sedutor em suas maravilhas e implacável em suas lições. De um lado, os oásis hidrotermais, chaminés que exalam vida em meio ao veneno, onde vermes tubulares se erguem como pilares de uma catedral submersa. Suas guelras vermelhas pulsando em ritmos hipnóticos, um ciclo de criação que transforma o caos em harmonia frágil. Luzes químicas tecem tapeçarias efêmeras, iluminando danças de plâncton quimiotrófico que sustentam predadores hadais, um equilíbrio precário onde a destruição alimenta o renascimento. Do outro, o caos latente, tremores tectônicos que abrem fendas como feridas vivas, liberando nuvens de gás metano que se expandem em bolhas assassinas, sufocando o oxigênio em bolsões letais. Avalanches de sedimentos que soterram ecossistemas inteiros em instantes, um silêncio quebrado por infrassons que reverberam através das águas como lamentos primordiais. Vida e aniquilação fundem-se em um balé sombrio, o silêncio opressivo contrastando com erupções súbitas, recordando que a beleza é transitória, um instante roubado ao abismo devorador que não distingue entre o microscópico e o monumental. A presença humana, nessa culminação reflexiva, emerge como uma sombra espectral, perturbadora em sua sutileza. Ruídos de extrações distantes, perfurações que sondam o leito em busca de tesouros fósseis, filtram-se como veneno lento, alterando as correntes quentes que nutrem esses mundos isolados, introduzindo toxinas que se assentam como poeira radioativa em solos sagrados. Detritos de nossa era industrial afundam aqui, plásticos microscópicos ingeridos por anfípodes, acumulando-se em cadeias tóxicas que ecoam erros de gerações passadas, explorações humanas com seus submersíveis que desafiam o impossível, deixam rastros de ubres, blackouts inexplicáveis onde telas capturam formas borradas antes do vazio, comunicações que se dissolvem em estática carregada de pavor contido, desaparecimentos que os relatórios oficiais atribuem a falhas técnicas, mas que sussurram de confrontos com o desconhecido. Naufrágios ancestrais jazem como monumentos à fragilidade, seus esqueletos corroídos por micróbios que os reclamam para o ciclo, um lembrete meditativo de que ao irmos fundo demais, não conquistamos, mas despertamos, forças geológicas que respondem com desvios magnéticos, pressões que testam a sanidade, isolando os intrusos em bolhas de ilusão contra o negrume que os cerca. Não uma acusação, mas uma contemplação inquietante. Nossas sombras se entrelaçam com as do abismo,
ampliando o mistério em vez de dissipá-lo. Enquanto o submersível inicia a ascensão lenta, deixando para trás as trincheiras que guardam verdades inconfessáveis, uma tensão silenciosa persiste, um fascínio pelo desconhecido que se transforma em alerta primal. O oceano, em sua vastidão contemplativa, não cede seus segredos. Ele os personifica em correntes que nos guiam de volta à luz, mas carregadas de ecos, pulsos graves que reverberam nos instrumentos, sugestões de que algo nos seguiu ou simplesmente nos observou partir. A descida gradual dessa jornada épica e sombria nos confronta com a essência de nosso mundo, um cosmos submerso onde a ciência roça o inexplicável, onde a beleza mortal nos seduz e a ameaça velada nos adverte. E se ao retornarmos à superfície carregarmos não conhecimento, mas uma inquietude que altera para sempre nossa visão do azul acima, o abismo permanece, guardando verdades que a humanidade, em sua pressa superficial, não está pronta para abraçar ou enfrentar. No silêncio final das profundezas, o oceano sussurra. Ir fundo demais é despertar o que dorme eterno, e o olhar que retorna pode nunca se desviar.